parte. E cada peça que vai ficar na vertical já está posicionada. Montada. E aqui dá no canto. Aproveitei uma madeira já existente e aparafusei as pontas nessa madeira e a fixei com um parafuso. De cima dá pra ver melhor. Ficou a fixação aqui embaixo. Vou fazer um nicho. E é isso.